sou aquela dama das camélias. Ai, que faz vibrar diversos corações em carnavais que passaram nas avenidas e salões, despertando ambições. Aí eu não sou esquecida entre palhaços e perros, sou sempre a preferida. Choro, risos e lágrimas em fantasias eu vi rolar, mas sendo a dama das camélias, nem um pranto colorido me fez silenciar. Ai, eu sou aquela dama das... Eu nasci em 1910 e de pra cá já passei por tantas coisas tristes. E não sei se é se essas músicas que eu faço é... O sexto estará mesmo dentro do... Está no seu sofrimento, sim, porque até minhas músicas são tristes, né? Agora eu gosto muito de palestrar com amigos, só coisa brincar, porque tristeza só nas músicas, sabe? Quem diz não mente, na mão de um fraco sempre morre um valente. Quem diz não mente, na mão de um fraco sempre morre um valente. Sou daquele tempo do brancura que os fracos mandavam os fortes para a sepultura. Quem diz não mente, na mão de um fraco sempre morre um valente. Quem diz não mente, na mão de um fraco sempre morre. São coisas que eu passei da minha vida, né? Assim como um samba que eu fiz, samba de Dona Carola, que esta criatura olhava por todos, né? Então, essa Dona Carola disse assim: Nelson, você está numa situação má, então eu vou dar um jeitinho. Então é uma dessas músicas, é esta música aqui, né? Levantei-me da cama sem poder, até hoje ninguém vem me ver. Fui amigo enquanto eu tive dinheiro, hoje eu não tenho companheiros. Hoje eles fogem de mim, mas não faz mal. Amigo só pra levar meu capital. Se não fosse Dona Augusta e a Dona Carola, eu saía do hospital de camisola. Os caminhões cheios de cadáver, em 1918, que eu nasci em 1910. Então, aqueles caminhões cheios de cadáver, eu digo, mas onde é que irá essa gente? Mas eu era menino ainda, com 8 anos. Só via aqueles caminhões passar, mas felizmente na minha residência, lá no Rua Joaquim Silva, que eu nasci na Rua Madre de Barro. Eu digo assim, mas com cuidado, na minha família, que já estavam todos já, minha família é grande. Naquele tempo tinha o meu tio tocava violino, foi professor de violino. Mas felizmente a minha mãe era lavadeira do convento Santa Teresa. Então ela trazia aquela comida pra gente durante a tarde, sabe, aquela lavadeira. E ela que meu velho estava reformado, e ele tinha um instrumento que chama-se contrabaixo. Então o instrumento depois foi indo, depois do meu velho ele foi para o carro do corpo. E esse instrumento nós começamos, né? Eu saí com ele no carnaval, eu e os meus irmãos, e começamos depois, assim, esse negócio não está bom. Então começamos a vender um pedaço do instrumento, certo? O contrabaixo foi embora, foi bocal, foi tudo. filhos meus, o caçulinha é o fim. Saiu o pai, ele é igualzinho a mim. Já está de olho na filhinha do vizinho aí ao lado. Parece que mais tarde isso não vai dar bom resultado. Fazer um samba para ele é de colher. Ele tem 5 anos, só diz assim: papai, me arranja uma mulher. Eu estou preocupado com os atos do pimpolho ao passar por uma jovem. Ele logo pisca o olho. Se eu entro no barbeiro, ele também quer se babear. Diz que é Vasco até charuto, o garoto quer fumar. Cumprimenta todo mundo como adora uma viola. Cismou que Terezinha agora está lhe dando bola. Os filhos meus, o gasolinha. Isso é bonito, né? Agora, o samba mais sincero que eu fiz é que eu já cantei pra vocês, caridade, né? Não se negar esmola a quem implora caridade. Me compadeço sempre de quem tem necessidade. Embora algum dia eu receba ingratidão, não deixarei de socorrer a quem pedir um pão. Eu nunca soube evitar de praticar o bem, porque eu posso precisar também. Sei que a maior herança que eu tenho na vida é meu coração, amigo dos aflitos. Sei que não perco nada em pensar assim, porque amanhã não sei o que será de mim. Tira o seu sorriso do caminho que eu quero passar com a minha dor. Hoje pra você eu sou espinho. Espinho não machuca a flor. Eu só errei quando juntei minha alma sua. O sol não pode viver perto da lua. Eu acho melhor assim, hein? Porque agora tanta coisa, eu sou contrariado por causa do meu sobrinho, essas coisas, sabe como ela foge. Agora pra mim me lembrar de uma música que eu já fiz há tanto tempo com o Guilherme, me lembrei ainda agora. Mas um sacrifício muito grande. Porque eu tô com aquela mágoa, aquelas coisas, sabe? Que não estou como nos outros dias, né? Aquela alegria, aquelas coisas todas, né? Então eu acho que vocês devem... Porque depois vem a descrição, aquela coisinha, não é isso? Não é isso? Agora eu acho melhor vocês pensarem. Gilberto, que já está acostumado a andar nessa sossegada comigo. Olha o Messinha. Olha o Messinha tá aí, peraí. Então, o Messinha é um sofredor comigo aí. Ele sofre, mas ele sabe sofrer também, que já perdeu uma velha dele também. O que é? Tá todo mundo embarcando. Eu estou nessa base também de esperar a minha vez. Mas eu não vou agora não, peraí. Nós temos que comer muita rabada com batata, o que é? Do pó vieste e para o pó irás. Nesse planeta tudo se desfaz. Não deve sorrir do mal-estar de alguém, porque o teu castigo chegará também. Vives como um fidalgo, guarda a tua riqueza, que eu ficarei com a pobreza. Eu me considero rico em ser pobre. Sejas como eu, que sempre soube ser nobre. Tens um coração de pedra, de ninguém tens dó. Tu também és um que vieste do pó. Vives como um fidalgo, guarda a tua riqueza, que eu ficarei com a pobreza. Quando eu passo perto das flores, quase elas dizem assim: vai que amanhã enfeitaremos o seu fim. Quando eu passo perto das flores, quase elas dizem assim: vai que amanhã enfeitaremos o seu fim. Vou partir, não sei se voltarei. Não me queiras mal, hoje é carnaval. Partirei para bem longe, não precisas te preocupar. Só voltarei pra casa depois que o carnaval acabar. Vou partir, não sei se voltarei. Tu não me queiras mal, hoje é tarde.